Bom dia, galera. Cleito aqui do canal Pescador Iniciante. E eu estou com uma proposta no canal de, além de mostrar as pescarias, mostrar também a parte de navegação, de habilitação, de inscrição das embarcações. Muita gente me pergunta como é que é, se pode comprar um bote, comprar uma lancha e colocar no mar, colocar no rio, na lagoa. E navegar e qual a documentação, o que é preciso para isso. Na verdade, não basta você comprar a embarcação e sair navegando por aí de qualquer jeito. Você precisa saber as regras, precisa saber a documentação que tem, que é obrigatória você andar, né? E tem a Marinha, a Capitania dos Portos, as delegacias e agências das Capitanias dos Portos, que fiscalizam isso. Então a gente toma sim dura no mar, toma dura nos rios, tem que mostrar documentação, entendeu? Tem bafômetro também, o pessoal me pergunta, ah, pode beber e navegar? Claro que não, né? Igual o carro, tem bafômetro. Então vocês têm que tomar muito cuidado, fazer tudo direitinho para não ter problemas, tá? Mas hoje o vídeo é sobre a CHA, chamada CHA, CHA. Carteira de habilitação do amador. Como que você faz para iniciar, né? Então, você tem que procurar uma escola náutica, né? E da sua região aí, ou de sua confiança. No meu caso, eu fiz em Cabo Frio. Né? Fui lá no Araquém. A minha esposa tirou aqui em Rio das Ostras. Então, assim, você faz 6 horas de embarque numa lancha de aula prática, vamos botar assim, e aí você ganha uma apostila, faz alguns simulados online e você marca a prova na Capitania dos Portos de sua preferência. Quem faz, por exemplo, aqui em Rio das Ostras, faz a prova ali em Macaé, na Capitania dos Portos ali em Macaé, né? E a prova é composta de 40 questões. Você tem que acertar 20 questões, a metade. Acertou 20 questões, está aprovado. E para incluir a motonauta, que seria a habilitação para jet ski, você precisa fazer um treinamento de 3 horas. Essa escola náutica vai emitir um atestado, né, dizendo que você fez as 3 horas de aula prática. E você com esses, você faz uma única prova de 40 questões e já pega a carteira com motonauta e arraiz amador. Agora, se você quiser tirar só motonauta, que é a habilitação para jet ski, e não quer tirar arraiz, não quer. Você quer tirar só motonauta. Você, não vou andar de lancha, não vou andar de bote, só vou andar de jet ski. Aí você não precisa fazer as 6 horas de lancha, obviamente, faz 3 horas de jet ski, de aula prática de jet ski. Aí essa escola náutica vai te emitir um atestado lá, que você participou dessas 3 horas, e você vai marcar prova. A prova é composta de apenas 20 questões e você tem que acertar 10 questões para ser aprovado. Na prática, o que eu aconselho é o seguinte. É ideal você, eu aconselho, né? Aí vai de cada um. A diferença de preço é pequena quando você tira as duas ou tira só uma. Então, de repente, vale mais a pena você tirar logo as duas, porque você não sabe o dia de amanhã, o dia que você vai querer pilotar uma lancha. E se você tirar a motonauta primeiro e acertar lá, fizer a prova de 20 questões, quando você quiser tirar a raiz, você vai ter que fazer tudo de novo, vai ter que fazer mais 6 horas de aula prática e fazer outra prova de 40 questões, acertar no mínimo a metade. Agora, o contrário não. Se você tirar a raiz primeiro e não quiser tirar a motonauta junto, você faz 6 horas de aula prática de embarque em embarcação de esporte e recreio, faz uma prova de 40 questões, e se daqui a 2, 3 anos você quiser fazer, incluir a motonauta, é mais fácil. Você faz mais 3 horas de aula prática e já paga um GRU, Guia de Recolhimento da União, e já pede para incluir. Já vai na Capitania do Esporte, você mesmo, não precisa nem pagar um despachante. Se quiser pagar um despachante para não ter que ir lá, beleza. Mas nem precisa, é só pagar um GRU, entrar no site da Marinha, pagar um GRU de inclusão lá de categoria CHA,
categoria de carteira de habilitação amador. Valor R$45, R$50, varia, aumenta muito pouco por mês. Você inclui, vai ter que pagar, lógico, para fazer as 3 horas de aula prática, que não é barato. É de R$500 a R$800, dependendo da sua localidade, nos dias de hoje, né, em janeiro de 2022. Então, é isso, você vai incluir a motonauta. Agora, o contrário, se você tirar a motonauta primeiro e quiser incluir a RAIS, aí já sabe. Vai ter que fazer todo o processo, outra prova, tudo de novo. Então, o conselho que eu dou é o seguinte, faz logo 6 horas de lancha, 3 horas de jet ski, uma única prova de 40 questões de uma vez só, que sai bem mais barato, sai na faixa de R$1.000, R$1.200, R$1.500, dependendo da sua região. Às vezes consegue até um desconto. Minha esposa fez ano passado, ela pagou R$900 à vista. Mas foi ano passado. Esse ano eu já não sei como é que tá, quanto que tá os valores, né? Ela, na verdade, foi ano retrasado, foi final de 2020. Então a carteira é essa aqui, ó. Carteira é essa aqui. Tem alguns lugares que já tem foto para você andar com ela. Você tem que andar com ela. Como a minha não tem foto, você tem que andar com ela e andar com uma habilitação, com RG, com algum documento com foto, a carteira de trabalho. Não adianta andar com ela sem foto, tem que andar com foto, tá? E a outra coisa que eu ia falar é o seguinte, se você, a validade dela são 10 anos, tá? 10 anos. E se você quiser mudar de categoria, existem várias categorias, né? As categorias iniciantes são motonauta, como eu falei, para pilotar jet ski, arraiz amador, que é para você pilotar. O que as pessoas me perguntam, se pode pilotar embarcação grande, até quantos pés? Na verdade, as categorias, elas são pela área de navegação, pela distância da costa e área de navegação. Não tem a ver com o tamanho da embarcação, tá? Então você consegue, por exemplo, pilotar uma lancha gigantesca com arraiz. Só que você tem um limite da navegação interior, que estão definidos lá no site da Marinha. Cada localidade tem os seus limites de navegação. Mas no geral, a grosso modo, né, não é bem assim, né, que, como eu falei, cada lugar tem o seu limite, tem as suas delimitações pela Marinha, mas a grosso modo é o seguinte, navegação interior, baías, rios, lagoas, praias abrigadas que tem uma ilha próxima e até 3 milhas náuticas. Algumas pessoas falam 3 milhas, outras falam 2 milhas náuticas, mas aí já é interior 2, que é local que pode ter correnteza, pode ter vento, pode ter ondas, pode ter situações adversas. Normalmente o local é mais lugares mais abrigados, né? Então, você, aqui na minha região, aqui em Rio das Ostras, por exemplo, você sai aqui no Rio de Barra de São João, vai até a praia ali e você tem alguns limites que você pode navegar com o interior 1. E com o interior 2 você pode ir um pouco mais distante. Mas aí tem que consultar o site do local de onde vocês moram aí. No site da Marinha tem lá todos os locais, tem os mapas, tem tudo lá. Aí depois da Arraiz Amador, se você quiser melhorar ainda mais, navegar até um limite maior de navegação, aí você precisa da categoria de mestre amador. No caso, a minha já é mestre amador. Você não precisa fazer outra coisa prática, outro treinamento prático, você não precisa fazer nada. Você só precisa estudar bastante e fazer uma prova. Essa prova é um pouco mais difícil. A minha aqui. Dá pra ver. Mestre amador. Mestre amador e motonauta. Você precisa estudar bastante. A gente tem a carta náutica, que já é a navegação costeira. Eles chamam de navegação de cabotagem. Você pode ir de cabo a cabo. Aí o limite de navegação são 20 milhas náuticas. Uma milha náutica é 1.852, se eu não me engano, se não me falha a memória. É 1,852 quilômetros. Então, 20 milhas náuticas dá na faixa de 38 quilômetros da costa. Só, ou 20 milhas náuticas ou
o limite de visibilidade. Então, se você tiver 10 milhas náuticas e já não estiver enxergando o litoral ou algum ponto notável, então você já passou do seu limite de navegação como mestre amador. Tá? E depois de mestre amador, você tem capitão amador. O capitão amador não tem limite. Eles chamam de navegação astronômica, que você navega através das estrelas, se baseando através das estrelas, dos astros, né? Do Sol, da Lua, e por aí vai. Aí já tem que fazer uma outra prova, bem mais difícil, tá? Essa prova aí só tem uma ou duas vezes no ano. Já a prova de mestre tem sempre, aqui em Macaé tem sempre, que tem um banco de questões lá que eles sorteiam, você tem que fazer a prova com uma carta náutica, entendeu? E é feita no computador, você sabe na hora, se passou, se não passou. Tem um peso também, a carta de mestre, a prova de mestre tem peso, tem questões que tem um peso maior, questões com peso menor. A de arraiz não, cada questão tem o mesmo peso. Tá? E acho que basicamente é isso. Aí embarcação, se eu sou arraiz amador, eu posso, por exemplo, pilotar uma embarcação inscrita para mar aberto, por exemplo? Pode, desde que essa embarcação você vai pilotar dentro dos limites da navegação interior, tá? Ah, eu tenho uma embarcação inscrita para mar aberto e quero pilotar com arraiz daqui de Rio das Ostras para Búzios. Não pode, não pode. Você sempre fica restrito, sempre fica no mais restritivo possível. Então, se a sua embarcação, você é mestre amador, mas você tem uma embarcação inscrita para, legalizada, inscrita na Marinha como embarcação para navegação interior, mesmo você sendo mestre amador, você não pode sair daqui e ir lá para Angra dos Reis. Agora, se você tem uma embarcação que ela é inscrita para mar aberto, e você tem um mestre amador, você pode sair daqui, atravessar, ir para Angra, lógico, tem que ver as condições do tempo, do mar, do boletim do mar, isso aí eu vou falar em outros vídeos, tá? E é isso, acho que basicamente é isso. Se vocês tiverem mais alguma dúvida aí sobre carteira de habilitação amador, você deixa nos comentários. Ah, outra coisa, vou pilotar o meu caiaque, eu tenho um caiaque de pedal, preciso de arraiz? Não precisa. Ah, eu tenho um bote, mas não tem motor. Preciso de arraiz? Não precisa. Eu tenho um bote, coloquei motor nele? Precisa de arraiz. E precisa inscrever. Tem motor, tem que escrever, tem arraiz. Tem um bote, eu tenho uma lancha gigante e tenho um bote de apoio. Preciso com motor, preciso inscrever esse bote de apoio? Aí essa aí eu vou falar em outro vídeo, tá? Vou falar um vídeo mais sobre embarcação, legalização de embarcação, tá? E essas informações mais detalhadas você encontra na Norman 3, que é a Norman que rege os amadores. O que vem a ser um amador? Eu posso ter um arraiz amador, um mestre amador, capitão amador, motonauta e também tem um veleiro. Veleiro você faz um curso e tira a carteira de veleiro. Para você ter carteira de habilitação arraiz, mestre, motonauta e capitão amador, tem que ter no mínimo 18 anos e não tem limite de idade, mas para essa validade de 10 anos é de 18 a 65 anos de idade. Passou de 65 anos de idade, a validade cai para 5 anos. E como funciona também a questão da saúde? Se você já tem habilitação CNH, habilitação de carro ou de moto, já vale como, tem que estar válida, obviamente, ela já vale como atestado de saúde. Então, a escola náutica vai te pedir essa habilitação na validade e vale. Ah, lá está escrito que você tem problema visual, que precisa de correção visual. Vai estar constando também na sua chá. Ah, diz que tem problema auditivo. Vai estar constando na sua chá. Então, qualquer tipo de problema que você tenha de saúde que esteja constando na CNH, vai valer na sua chá. Ah, eu não tenho habilitação de carro, CNH, Carteira Nacional de Habilitação, posso tirar arraiz, posso tirar motonauta? Pode, desde que você tenha de 18
a 65 anos, 10 anos de validade, a partir de 65 anos, 5 anos de validade, não tem problema nenhum, você pode tirar, desde que você faça um exame médico e o médico ateste que você não tem nenhum problema de saúde que impossibilite pilotar moto aquática, jet ski no caso, lancha, bote, etc. Tá? Aí eles têm um formulário próprio lá, a própria escola náutica, no site da Marinha também tem, aí você tem que levar no seu médico fazer um check-up, tá ok? E acredito que não tenha mais o que falar. É só isso. Se tiver dúvida, vocês deixam no canal aí. Se gostar do vídeo, dá um ok, compartilha aí. Espalha para os seus amigos aí que têm dúvidas. E é isso que eu falei. Valeu, meu? Até mais. Tchau. Ah, galera, esqueci de um único detalhe. De falar sobre o veleiro. O veleiro já... você pode tirar carteira até criança. A partir de 8 anos de idade, pode fazer o curso, tirar e pilotar veleiro. Desde que não tenha motor, tá? Se você colocou um motor, aí você precisa ter um veleiro mais um motonauta. Se você tem um veleiro grande para mar aberto, você além de ter a categoria de veleiro, você também precisa ter o mestre amador ou o capitão amador se for para limites acima de 20 milhas náuticas. Então, agora acho que eu consegui concluir tudo. Tá bom, galera? Se inscreve aí, dá um joinha se gostou, compartilha com teus amigos que têm dúvida. E eu vou fazer vários vídeos para ajudar todo mundo aí, porque minha intenção é ajudar as pessoas, compartilhar conhecimento. A gente nunca sabe nada, né? Tá sempre aprendendo e compartilhando e trocando ideia. Tá bom? Um abraço aí. Valeu. Tchau.